vinil, que quer conhecer aí o funk da antiga, o verdadeiro funk. Fala pra galera, é a data. Vamos estar mostrando de novo o equipamento do Grupo Natureza com os convidados, nossos DJs e amigos, lá no dia 11 de março na Mihal, a partir das 16 horas. Um baile bem tranquilo, 16 às 22 horas, para a rapaziada da antiga que gosta de curtir uma boa música. Aqui de fora, né, Mihal? É verdade, JS, Minas Gerais. Vamos estar apresentando. Quem não de fora, né, pode vir. Pode, estamos de portas abertas aí. Quem tá de boa paz, Deus do coração, é a fim de curtir com a música. Evento de família, né, pessoal? Pode curtir, como pode trazer. Como tá rolando aí hoje esse Isso, exatamente. apresentação. Tamo junto, galera. Valeu mesmo. Valeu, Flávio. Um abraço.